Em um vídeo anterior, eu expliquei para vocês como se faz a biga, como se faz o purish, expliquei um pouco sobre pré-fermento. Agora nesse vídeo eu vou explicar para vocês como utilizar a biga para fazer uma massa, tá? E depois em outro vídeo eu vou explicar como usar o purish para fazer a massa, mas esse primeiro vamos fazer o quê? Com a biga, tá certo? Para quem não viu, a biga é um pré-fermento feito com baixa hidratação, né? Ele fica mais sólido assim, tá vendo? Enquanto o purish é mais líquido, né? E tá com 48 horas de maturação na geladeira, tá certo? Ó, ele fica em pedaços assim. E agora nós vamos fazer uma massa de pizza com ele. Como que funciona a massa com o purish? Aliás, desculpe, com a biga. Gente, você tem que fazer uma composição do que você usou aqui, né? Que nem no caso aqui eu usei 150 gramas de água. Então, você tem que completar com o que você vai fazer uma massa. Por exemplo, uma massa de 600 gramas de água para 1 kg de farinha, né? Aí você vai colocar 450 gramas de água, completando aqui o que tem de hidratação nessa massa. E vai colocando farinha, né? E agora, ou então, se você quiser ampliar a quantidade, aumentar a quantidade de biga em relação à quantidade de farinha, você diminui a quantidade de água. Por exemplo, aqui, ó, vamos colocar, tem aqui 150 gramas de água. Então vamos colocar mais 150 gramas de água e fazer a massa. Vai ter o quê? Vai ter um resultado mais intenso, mais com sabor, mais forte. Lembrando que não precisamos colocar fermento mais, tá? Já tem aqui fermento suficiente. Então, o que, que a gente vai escolher? Vamos escolher aqui, colocar... deixa eu ver. Vou colocar mais 300 gramas de água para fazer com 450 gramas de hidratação aqui no total. Então vamos lá. Vou colocar 300 gramas de água. Essa proporção de biga na massa, isso você pode aumentar, tá, gente? Depende do efeito que você quer. Tá. Vou colocar 300 gramas de água. Vou colocar a biga já misturada aqui nessa água. Tá bom? Então aqui eu tenho 300 gramas de água mais 150 gramas de água que tinha na biga, que formam 450 gramas de água, né? Então o que acontece? 450 gramas de água, eu vou colocar aqui 20 gramas de sal. Você tem que completar o sal, porque a biga não tem sal, né? Então você tem que completar aqui o que você vai usar, proporcionalmente, tá bom? Eu utilizo 5 gramas de sal para cada 100 ml de água. Então eu teria que colocar mais 5 gramas, né? Então daria 25 gramas de sal. É isso? Não, tá certo. 20 gramas, tá bom. Vamos lá. Aqui você vai dar uma misturadinha nessa água com a biga aqui e já começa a colocar farinha. Eu, como não peso a farinha, a gente vai colocando a farinha conforme a gente vai... conforme a gente vai sentir a necessidade. Vamos lá. Coloca um pouco de farinha aí. Aí vai misturando, ó. Como eu falei, não precisa de fermento, e na biga já tem esse fermento, já tem a quantidade de fermento suficiente para fermentar essa massa. Tá vendo aqui? As farinhas. Isso aqui é um jeito de fazer na mão, né? O pessoal faz muito isso na maceira, mas aqui a gente faz tudo na mão mesmo. Essa biga aqui, ela vai dar uma identidade muito forte na massa, né? Porque ela já tem aqui um pouco da massa bem fermentada. E a biga a gente faz ela, né? Sem sovar. Ela não é sovada, ela é só misturada, assim. O interesse não é que forme a malha glutínica. Não é pra ter...
desenvolver o glúten dela. É só para ela fermentar mesmo e para ela dar esse perfil na massa aqui, um perfume, um sabor gostoso, diferenciado. E aqui, ó. Como eu falei, ó, você poderia aqui ampliar, né, aumentar a quantidade de... a proporção de biga para massa, né? Era só diminuir a quantidade de água aqui no caso. Mas para mim tá bom assim. Você vai dissolvendo aqui as pelotas que tem, né? A biga vira umas pelotinhas de massa, meia dura já. Que você vai fazendo esse movimento aqui, ó, esmagando ele com a mão assim, para ela incorporar na massa, para ficar tudo homogêneo aqui. Ó. Legal é você calcular quanto você vai querer fazer de massa. Por exemplo, vamos supor que eu vou fazer 1,5 kg de farinha, usar 1,5 kg de farinha, né? Mais ou menos 1,5 kg de farinha. Então eu já pego e já faço uma biga com, por exemplo, com 1/3 disso, né? Aí fica uma, ou 1/4 disso, ou a metade disso, para depois você saber que você tem que completar, né? Você completa a sua receita. Você vai fazer um complemento da receita com o que você utilizou para fazer a biga. É muito simples. Tem gente que vai achar complicado isso, mas é simples. Tá bom? Vamos imaginar uma massa de 1 kg, que a gente usa 1 kg de farinha, 600 gramas de água. 1 kg de farinha, vai. Vamos imaginar essa massa de 1 kg de farinha. Então, bom, você vai fazer uma massa de 1 kg de farinha, você já faz uma parte, por exemplo, 400 gramas de farinha você separa para fazer a biga, né? Aí você vai usar 400 gramas de farinha e vai usar 200 gramas de água, tá bom? Aí você vai deixar a biga maturar direitinho, depois você vai fazer o quê? Você vai pegar 400 gramas de água, né? E o restante da farinha, que seriam 600 gramas de farinha, e fazer isso e colocar o sal referente a um quilo, que seria 30 gramas, tá? Coloca o sal referente a 1 kg, tá bom? Você não vai colocar sal na biga, mas coloca o sal depois para completar na massa. Essa massa aqui, eu vou usar ela hoje lá na minha oficina, tá? Que vai ter uns clientes que vão fazer uns testes, querem fazer testes com o forno, e a gente vai assar umas pizzas lá para eles testarem o forno, para mostrar uma demonstração do forno, tá? Vou depois mostrar o vídeo para vocês. Então estou preparando essa massa aqui e a gente vai usá-la lá hoje. Elas vão ficar maturando em temperatura ambiente hoje, fermentando em temperatura ambiente até final da tarde, hoje, a hora que a gente vai usar, né?
Já vai, com certeza, já vai estar muito legal até lá. Quase bom já. Eu acho esse processo com pré-fermento, eu acho um dos melhores que tem, seja ele com biga, com pulish ou com massa velha. Eu acho que você consegue uma identidade muito boa na massa em pouco tempo, né? Desenvolve um sabor diferenciado, aroma diferenciado, e você não satura muito, não explora tanto a farinha assim, ou às vezes não corre tanto risco de ter a farinha degradada com a fermentação, para estourar a pizza no forno, ou colar na pá. Então esse processo aqui é um processo muito usado por grandes pizzarias aí, ó, onde você vai conseguir um padrão muito bom na massa, com um nível de segurança bom de trabalho, né? Porque essas massas muito maturadas, elas são assim muito saborosas, mas são geralmente muito difíceis de trabalhar, muito difíceis, complicadíssimo trabalhar com elas, né? Geralmente, dependendo da farinha, ela acaba ficando melequenta, passa até ponto de fermentação fácil, cola na pá, estoura no forno, fura na hora de abrir. Então aqui a gente tem, ó, uma massa com perfil já de massa, já uma massa bem maturada, com características de uma massa mais jovem, que é uma massa que vai te dar segurança para trabalhar. Então eu considero isso aqui um dos melhores processos, tá? Agora, o tipo de pré-fermento aí vai do seu gosto, né? Esse aqui, a biga, no caso, ou a massa velha, que eu fiz muitos vídeos aí, com cerveja, né? Pode ter certeza que vai dar um perfil na pizza. Que o interessante é você fazer a massa ficar diferenciada. Não ficar com aquele gosto de farinha, não ficar com pesada, né? O que acontece com essas massas que o pessoal faz muito recente? Jovens demais, tipo massas fritas com muito fermento, elas ficam pesadas, elas estufam a barriga da gente, fica pesada, você come ela, né? E você acaba comendo um pedaço, dois, já estufa, né? E uma massa bem maturada, você come a pizza inteira e não sente esse peso, entendeu? Isso é uma das principais características de uma massa bem fermentada. Não é só gostosa, nem ficar diferenciada assim, na coloração, é a parte que não faz tão mal, não agride tanto o organismo, né? Isso que as pessoas às vezes não entendem, isso não quer aceitar. Mas o legal é que enquanto tem gente que é cabeça dura, continua nessa história de querer fazer massa rápida com um monte de fermento, tem muita gente aí estudando, aprendendo, desenvolvendo coisas legais e ganhando público, né? E os teimosos vão perder o público. Não é ruim isso não, gente. Deixa o pessoal fazer errado. Deixa fazer. Vamos fazendo diferente e vamos ganhando espaço. E já tá quase boa, bem sovada.
Tá aí, gente, ó. Massinha tá bem sovada. Agora nós vamos deixar ela uma horinha coberta para fazer a puntata, que é a hora que depois a gente divide, né? Faz as bolinhas, os panetos, né? E deixa descansando até a hora de usar. Aí mais tarde a gente vai ver como é que elas vão ficar. Vou mostrar para vocês o resultado mais tarde também, tá bom? E é isso daí, ó. Uma massa feita com biga, né? Não sei quanto que deu, quantos por cento de biga que deu. Tem que fazer as contas aí, gente. Isso aí é... Esse negócio de porcentagem aí... Tem que ver depois. Quantos por cento deu de biga aí, no caso, aí? Tá? Acho que... Não sei se me engano, 30%. Né? 30%, 33% de biga, mais ou menos. Por aí. Por aí. Só sei que... É muito bom fazer isso, certo? Depois nós vamos acompanhar o resultado e depois a gente vai fazer um vídeo explicando o Pulish, tá? Que tá lá na geladeira, tá maturando também, né? Ele é um pré-fermento mais líquido, tá? A utilização é quase igual a essa aqui, quase a mesma coisa, praticamente a mesma coisa, tá bom? Então, qualquer dúvida me deixa aí nos comentários e até mais tarde aí no teste dessas massas aqui. Valeu, gente! Obrigado!